Muito bem, agora é 1h05. Manchetes na cidade está de volta na sua tela. Os moradores de Laranjal Paulista estão tentando voltar à rotina depois dos estragos causados pelas chuvas de segunda-feira. Pelo menos 10 pontes ficaram danificadas e 4 bairros ficaram completamente isolados da cidade. Quem está por lá ao vivo é a Fernanda Belo, que tem mais notícias para a gente de Laranjal Paulista. Oi, Fernanda, como que os moradores estão tentando se recuperar, hein? Boa tarde para você. Boa tarde para você, Nolan. Boa tarde a todos que acompanham Manchetes Noticidade. Olha só, a população, né, de Laranjal Paulista, aos poucos, está voltando aí à rotina normal. Como você disse, 10 pontes ficaram danificadas por conta das fortes chuvas aí do começo da semana. Esses dados são da Defesa Civil. E, segundo eles, a gente tem uma atualização aqui, foram 10 pontes danificadas. E desses 4 bairros que ficaram isolados, agora apenas um continua isolado, que inclusive é este bairro que nós estamos aqui agora, que é o bairro Bueninho. Aqui uma ponte acabou sendo danificada e o acesso do pessoal, dos moradores, ao centro da cidade agora está completamente comprometido porque eles não conseguem passar por aqui. Vou pedir para o Leandro Vicari mostrar para vocês a situação daqui, só para a gente ter uma ideia de quanta água que passou por este local. Ali onde a gente está vendo ali agora aquela tubulação e aquela parte de concreto, a gente sequer conseguia ver porque a água cobria toda essa parte. Então foi muita água mesmo aqui e acabou levando então a ponte embora. Agora os moradores não conseguem passar de carro por aqui, apenas segundo o coordenador da Defesa Civil, que eu estava conversando, ele disse que existe um caminho alternativo pelos pastos mesmo, apenas a pé. Então, é um caminho alternativo que alguns moradores estão utilizando para conseguir acessar o centro da cidade. Mas esse bairro é o que continua isolado. Vamos ter mais informações, então, com o Antônio Salgado, que é o coordenador da Defesa Civil daqui de Laranjal. Antônio, boa tarde. Fala para a gente, então, dá um panorama, né, sobre como é que está a situação agora aqui em Laranjal Paulista. Boa tarde. Boa tarde a todos. Então, nós estamos cadastrando fazendo todo um levantamento das pessoas que foram afetadas por essas chuvas. Estamos na zona rural, principalmente, que é onde teve maior quantidade de pontes e prejuízos para o município. Entendeu? Nós estamos levantando, então, para quê? Para que a gente apresente para o governo possibilidades de alguma verba e ajuda para a gente construir novamente essas pontes. Vocês hoje trabalharam com maquinário também, né, para tentar reestabilizar essa situação aqui na cidade, para que a população comece a voltar aí à rotina, porque foi um susto muito grande, né? Não, foi um susto bastante grande, choveu muito em período de menos de 24 horas. Agora, a equipe da Secretaria de Obras está junto a algumas pontes, fazendo a cabeceira novamente, das que são possíveis, porque existem algumas que rolaram por completo, igual esse que nós vemos aqui, que vai ficar bastante difícil uma resposta rápida, né? Nós vamos buscar meios para que faça o mais rápido possível. Você estava comentando aí da assistência social. Existem pessoas, famílias desabrigadas, desalojadas aqui em Laranjal Paulista? Então, nós tivemos algumas famílias que entraram bastante água na casa, porém ela não quis se retirar do imóvel, entendeu? Mas de toda forma, a assistência social está com a equipe dela, junto a essas famílias, amparando, buscando informações e vendo o que elas estão necessitando. Mantimento, já foram doados cestas básicas, alguns móveis, entendeu? E a gente pede que a população, a nossa população, ajude com esses donativos. E não corre risco dessas pessoas permanecerem dentro dessas casas que foram alagadas? A estrutura está ok? Está tudo correto? Não, nós estivemos averiguando e a estrutura do imóvel encontra-se normal. Ela não foi abalada, não está comprometida com risco de queda. Mesmo se tivesse, a gente já teria retirado ou conscientizado, entendeu? Estava atualizando aqui para a gente que agora só tem este bairro aqui isolado. Os outros bairros, a situação já está normalizada por conta de caminhos alternativos. Qual que foi a posição de vocês? O que vocês fizeram para que esses bairros não continuassem isolados? Na verdade, até o próprio nível da água já baixou e já facilitou o acesso ao bairro, certo? Mas a gente, como tem previsão até semana que vem de chuva, não no mesmo volume, aparentemente, mas a gente já está em contato com elas, em um contato direto, em atenção maior, para que chovendo a gente possa entrar em contato o mais rápido possível. Aqui no bairro Bueninho, qual que é a previsão? Tem alguma possibilidade de reparo por agora ou ainda não? Não, inclusive, com a nossa competência, com o que nós temos, é um pouco difícil de fazer essa ponte. Ela é bem extensa,
mas o nosso prefeito já encontra-se no gabinete do governador Dória, a fim de levantar valores e verbas para que possam fazer essa ponte. Você disse que tem previsão de chuvas, não tão com aquela intensidade que a gente viu no começo da semana, mas qual que é a orientação que você pode passar para toda a população de Laranjal Paulista, né, que se encontra nessa situação ou que passou por isso? O que a gente pede para que eles estejam nos informando, a gente não consegue chegar a todos os locais de maneira rápida. Então a gente pede para aqueles que tiverem o nível da água subindo, que entrem em contato com a gente, com a Guarda Municipal, com a Prefeitura, para que a gente possa ir até o local e ampará-los e ajudá-los de alguma forma, se chover bastante, principalmente. Porque a previsão é de chuva, porém menos do que foi na segunda-feira. Vamos só voltar a falar um pouquinho aqui do Bueninho. A gente estava comentando sobre o nível da água. Aqui passa um rio, né? E estava cobrindo toda aquela tubulação. A população aqui é de zona rural, acaba entrando, você disse, por um caminho alternativo que eles fazem a pé mesmo, que é um caminho que eles mesmo, né, acabaram descobrindo e passam por este caminho. E sim, é um caminho alternativo que os moradores vizinhos aqui, até eles possibilitam essa passagem, certo? E tem um barco de particular também ali que está fazendo a travessia dos moradores, ajudando, nos auxiliando, porque o nível da água chegou próximo ao fio ali de eletricidade, então subiu bastante e a ponte rolou por completo. Aqui a gente consegue ver também que tem um tubo azul ali, que agora, então, para que eles não fiquem sem água também foi feito esse reparo, né? Isso, a Sabesp, na segunda-feira mesmo à tarde, ela já estava aqui fazendo essa ligação aí alternativa para que não deixe os moradores sem a água. Tá certo, muito obrigada pelas informações, pelos esclarecimentos. Nola, a gente vê então aí que a cidade está voltando às atividades, ao pouquinho, ao normal, né? Tentando voltar à rotina depois de tanto estrago que a chuva trouxe aqui para a cidade de Laranjal Paulista. Eu volto com você. Ô, Fernanda, a gente sabe que a região é muito solidária. Aproveita a presença do Antônio aí, dá uma perguntada para ele. Quem quiser doar, de repente mandar mantimentos aí para o pessoal de Laranjal Paulista, como que pode fazer? Vamos chamar aqui ele de novo, Antônio. É, a gente está falando sobre como o pessoal pode contribuir, ajudar. Estava falando da assistência social, que, né, algumas pessoas receberam a alimentação, a cesta básica. Como é que o pessoal pode contribuir também fazendo essas doações? Nós estamos pedindo para que as pessoas que queiram doar entrem em contato conosco através do telefone 3283-1272. Para a chamada também serve esse número para que eles entrem em contato e que façam a doação. O local onde estamos recebendo os donativos é lá no centro administrativo, no Lions, que fica conhecido aqui no município como a Praça da Água. Entendeu? Então a gente recebe todo o material lá e estamos distribuindo para aqueles necessitados. Quais tipos de materiais que vocês estão recebendo? Alimentos de todo gênero, água principalmente também, e móveis. Muita gente perdeu todos os móveis das casas, sofá, geladeira, fogão. Então, quem puder, a gente pede que tenha essa benevolência para com a gente. Vamos repetir então o telefone para o pessoal poder contribuir, Antônio? Então, aqui é o 3283-1272. Tá certo, muito obrigada, viu? Com você, Nolan. Maravilha, Fernanda. Muito obrigado pela sua participação. Um ótimo trabalho para você.